aqui com a minha amiga Júlia e a gente tá muito feliz de estar vendo o Renê jogar, porque a gente não conhecia, não pôde prestigiar quando ele era pequeno e aí a gente tá acompanhando ele, é uma sensação maravilhosa. É muito bom poder ver ele de perto, já que a gente vê ele pela TV sempre, tipo, ver ele pessoalmente é tipo um sonho. A gente se conhece desde quando ele era bebê, a gente pegava ele no colo aqui na praça, o pai dele ensinava a gente a jogar bola aqui no programa Segundo Tempo, Escolinha do Governo. E hoje esse rapaz é o nosso craque aí, né? Nosso ídolo nacional. E o futuro dele só subindo. Uma gratidão imensa minha e da minha família que está presente aqui. Valeu, blog do Amarildo, pela cobertura aí. Valeu? Tamo junto, obrigado. Fala, galera. Tô passando aqui para mandar um abraço pra Ed Carlos da Escolinha Bom de Bola. Valeu? Tamo junto e obrigado pelo carinho.